Aô, Brutalhada! Belezeira, de boa? É nóis. Peixe Bruto Brasil na área, Vitor Fonte falando. Sossegado, de boa. Hoje nós vamos colocar mais um peixinho que que a gente gosta mesmo de colocar peixe dentro do aquário. Comprou um aquário grande para isso, né? Para pôr peixe. Então, para completar o quarteto fantástico das Redondas, chegou a vez de vocês conhecerem a nossa querida Benedita. É uma ilha negra, não dá para ver qual que é aqui, mas acho que é essa aqui, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho. É a terceira fêmea pro nosso querido macho QR Code, ver se trabalha um pouco, né? Para ver se a gente consegue tirar uns bichinhos aí. Quem sabe? Vamos torcer, né, Brutaiara? Vai ser massa, hein? Vai ser louco. Se não der certo, a gente troca o QR Code. Que não é possível, né, meu? Pô, três donzelas. Bora conhecer? É nóis, Brutaiara. Peixe Bruto Brasil na área. Segue, compartilha e faz tudo que tem que fazer. Ajuda nós. Tamo junto. Bora, rapaziada, bora, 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 bora. Vamos correr aqui, peraí. Calma, Benedita. Tá lá. Ei, molecada. Olha o porquê de Benedita aqui, ó. Olha lá. A outra já veio. Aqui, ó. Cadê? Aqui, o B de Benedita. Só por Deus, olha que louco. Agora completou o quarteto fantástico, hein? Benedita, Globeleza, Cláudia Raia e o Reizão aí, ó. QR Code. Rapaz, olha a diferença de tamanho. Você é grande mesmo, hein, filha? Tá, vida é essa, porque essa aqui é grande, viu? Não é pequena, não. Top, né? Tem um anzol. Tem um 9 lá do outro lado. Um 6 aqui, ó. E o B de Benedita. Que peixe top, velho. Ó. Benedita, QR Code, Globeleza e Cláudia Raia. Agora fechou o quarteto. Seja bem-vinda, dona Benedita. Da hora, hein, Brutalhada? Vocês viram, né? Agora não é possível que não vá rolar um clima aí. Top demais, Brutos. Quarteto fantástico está completo. Valeu! Um abraço. Peixe Bruto Brasil na área. Tamo junto. É nóis. Ô Fedele, fala pra galera aí. Peixe Bruto Brasil na área. Peixe É nóis. Brasil Valeu, galera. Peixe Bruto Brasil na área.